Eita, pessoal, estamos aqui mais uma vez, né? Hoje nós estamos começando a fazer a limpeza do açude do João Caçamba, né? Já limpou um bocado, não foi, não? Já limpou um bocado, trabalhei 2 dias, ontem e hoje. A bagaceira de João Caçamba já jogou para fora. Já, né? Tirou o mato só, filho. Só esse canteiro no meio aí, né? Esse canteiro aí lá para segunda-feira, Deus é quem sabe, tiver com vídeo de saúde, nós jogamos ele fora, não é isso? Aí tem a represa para tirar também? A represa, eu passei lá um pouco do veneno lá e está começando a amarelar. Quanto mais ele murchar, fica mais maneiro para jogar para fora, né? Esse canteiro vai dar um fogo da fé, não vai? Vai. O mulugu agricultor vai botar fogo lá para botar a batata. Então aproveitando, já bota fogo aqui, queima tudo, né? Queima tudo junto, né? João Caçamba bateu para a mão do trabalhador, não encontrou, porque o serviço aqui é bastante pesado. Aqui é pesado. E os trabalhadores da região da gente aqui é de pouca nada, né? Pouco, né? Pode encontrar um trabalhadorzinho na rainha, né? Mas só foi lá para segunda-feira, agora amanhã já é sábado. Já é sábado. Amanhã também João Caçamba não trabalha, né? Amanhã não, amanhã é feriado de férias, porque amanhã é de João Caçamba comprar carninha na rua, né? Aniversário também. Aniversário, aí. Amanhã completa 56 anos, João Caçamba. 56 anos. Mas não vai fazer festa, não, né? Vai não, né? Vai não. Vai não. João Caçamba, se tiver vontade de beber só um litro de romontilho em casa, e já era. É. Então, pessoal, agora estamos aqui na tela do sangrador. A gente acabou descobrindo que a tela rasgou, não foi? A tela rasgou, essa tela está sem cultura aí. Viu? Por isso que o peixe que a gente botou, tambaqui, carpa, essas coisas, não estava. Desceram para a lagoa. Desceram para a lagoa. Onde foi o furo? Foi aqui, não foi? Foi aí. Aí tem uns portinhos que a coisa pegou, mas tem um canto velho aí rasgado. É aqui embaixo. Dá para ver. Ver se eu consigo mostrar. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Está para ver aqui, minha mão. Ela não levantou, ela rasgou. Ela, né? Rasgou aqui. Aí nas enchentes, o peixe fica louco para descer, desce mesmo. Desce. Né? Eu vou botar outra tela, e essa tela aqui eu botei no canto errado. Por quê? A correnteza aqui é demais, né? A tela se usa numa água parada. Porque aí você, opa, não tem perigo dela rasgar. Vai botar mais no fundo um pouco, é? Mais no fundo, mais aumentado tanto daquele pau ali, é? Lá da enxada? Isso. Vamos ver uns 10 metros de tela, né? A tela tem que ser um estorno fixo aí, né? Um estorno bem feito, que eu vou mudar. Vou botar mais essa tela de plástico, não. Vou botar a tela agora de arame. Galvanizado. Galvanizado. Acho que ela rende mais. Dura mais, né? Não tem risco de rasgar. Essa aqui é até para aquele ganchinho que vem lá, de sujeirinha, é. Ela rasga. Atolou, foi? Atolou ali. Então, pessoal, ali, quando tiver esse mato encher, é o tempo de buscar o peixe, né? É, na hora que nós botar para encher na mesma semana, já pode ir ver, né? Aí montar o berçário aqui também. Tem muita água no rio aí, né? Precisa pra encher. Como ficou muito atraído aí, vamos botar o berçário. Passar uns 60 dias para isso, depois nós solta. Ela não catava os bichinhos, né? É. Pra nós ver, vai funcionar a criação. Porque essa vez agora o peixe foi pouco demais, foi? Foi pouco. Não pagou nenhum trabalho de estar vindo olhar e dar ração. Não, o poxa tá ali esperando energia. Fui lá ontem de novo. Ontem é ontem eu fui, não foi? Ontem é ontem. Tá 3 dias. Estamos esperando vir ligar, dessa vez abrir os arames para eles passar, né? É aqui, não pode não passar embaixo de arame, não. Não pode, e não pode sair daqui, não, porque da hora pode acabar sair e chega, né? É. Tem que passar o dia pelo aqui, em setembro. É como eu falei no outro vídeo, pessoal, vamos botar o refletor. Tá um poste na beira do açude com o refletor e câmera, né? Pra ficar monitorando. Pra ficar olhando aí, se não tivesse morador aqui por perto, não queria ser, não, né? Mas não tem ninguém, morador aqui não tem, não. É. Aí vamos... Agora... Vamos também botar a internet, pessoal, para a gente conseguir monitorar de casa 24 horas por dia. Porque o investimento do peixe por ração é caro, né? É caro. É, eu já conversei com um menino que tem experiência no ramo. Ração não é muito barato, não. Se eu botar um monte de peixe e perder, não adianta. Não, tem que fazer um negócio bem feito. Botar a tela aí, botar energia. Tá monitorando de casa. Para começar, o peixe só vai vir longe, né? Tem Sergipe, tem que ir para Sergipe buscar. A gente mora em Pernambuco. É um dia de viagem, né, Léo? É de todinho lá, pra comprar peixe e tudo mais. No Caçamba nunca fui lá. Na parte do Caçamba tem vontade de ir, eu tô batizando. Não, mas dessa vez tem que escolher o peixe, mas eu. Eu sou ruim de fazer viagem. Porque lá tem peixe de todo tamanho, né? Aí vai o sagrado de um, o sagrado de outro. É, parece que essa tela é fraca. Ó, rasgou todinho. É pertinho, então. Essa aqui pode jogar fora. O negócio era fazer uma coivara e botar fogo. Deixar logo tudo limpo aí. Tá vendo que ela não levantou não, e sabe que o João Caçamba botou? É, levantou não, foi rasgou. Rasgou. Tá podre. É plástico, né? Na água. É plástico, ah. Segura não. Que dá. É. Qualquer pozinho que vem. Aí vem nas enxurradas, o resto de madeira. Bota aí, abre mesmo. Abre. O peixe. Seguro, né? O peixe desceu pra lagoa. Desceu pra lagoa. Foi como é que ele diz? Perdimos de verde, foi? Foi. Será que vê que tá correndo o riacho aí, fechando o cano, ele enche ligeiro? Rapaz, do jeito que o rio tá forte aí, ele não aguentou a semana não, ele tá sangrando. Ele tá sangrando. Porque o Jocelino Rocha, ele tá tirando o peixe dele todinho, vai vender. Aí quando terminar, ele quer ir logo buscar o peixe dele, aí vai mais eu. Aí eu trazer logo daqui, né? Mas
Não, aí vai ser assim, para semana, se não tiver comida e saúde, que Deus é quem sabe, né? Nós falamos. Tirar o resto do mato. Vamos tirar aquele resto do mato ali. Na hora que nós tirar aquele mato ali, para semana pode estar para encher. Dá para encher. Agora aqui tá bom, acho que o sono tá? Tá, mas aí o cabo vai deixar encher e depois botar a carreirinha de saco, né? Carreirinha de saco. E quando vem a chuva forte, tira o saco, tira pra o ele saco. Baixar o nível e não transbordar por cima do paredão, sim, né? Pode ser que ele passe por cima e o peixe desça também, é, olha o tanto de peixe que ficou aí, é isso? Ficou muito peixe. Ficou muito peixe. Uma sementezinha, né? Chega, principalmente a xira, a gente soltou muita xira, né? É, e nós seguramos aqui toda essa xira aí para o ano que nós tivermos com vida, mostrando aí os tamanhos que elas vão ficar, né? Então, pessoal, o Bessara tem que ficar aqui, ó. Falando que o dano dele tem que ser onde a água sai. É? Para descartar os dejetos dele, né? Vão ficar presos aí, se ficar no canto assim, sente movimento de água, eles podem morrer. Aí como aqui vai sangrar aqui a água, né? Bota isso aí, quanto mais fundo. Bota no cantinho aqui mais fundo. E quando nós fazemos uma limpeza ali, tem que estar no cantinho mais fundo. Não, a gente tira a lama daí para afundar mesmo, né? Para a galera não ficar no chão. É, nós vamos tirar essa lama daí, Léo. A gente tira essa seca até aqui mesmo. Tira essa seca e nós falamos essa lama pro... para aquele canto ali. Porque aquele canto tá baixo ali. Tá vazando ali, né? Um barrozinho aqui. Esse aqui é para vazar. Mas ali trincou ali, ó. Até a bolsa que eu botei. Tira. Você vai tirar logo essa seca, né? Quer tirar logo agora? Vai ver se posso jogar o barro para aí, né? Nós vamos trabalhar hoje ali. Não, né? Também não vamos tirar a lama hoje, né? É. Já é uma sexta-feira de tarde já. Quase 4 horas da tarde, né? É, pra essa semana o serviço aqui é isso. Mas pode vir amanhã pegar uns peixes, que os bichos estão animados, viu? Tem um peixinho aqui. Acho que vai me dar pra pegar uns 4, pra fazer um assado pra jogar acima tomar uma montilha dele. Amanhã? Sim. É. Vai com uma tarrafa boa aí nós dois. Vamos montar na cola de fazer um pirão amanhã de uma xira. Um pirão de uma xira? Será que nós pega? É, tem jeito aí na pedra. Pega mesmo. Olha a tela rasgando. Aí não, fica em saco uma nova tela, o saco também. Aprovou, não, não foi vai, o saco? Aqui vai. Nós vai esticar uma, botar as estacas bem reforçadas aí. Pode ser até essa mesmo, porque a estaca aqui não rola nada, né? E botar um fio de arame embaixo aqui em cima. Agora o fio tem que ser. Rente com a terra. Na lama embaixo. Na lama, é, vai sair costurando. Esse negócio aí, botar saco, sei lá se aprova, mas agora que aprovou. Aí não se levantou, não. Não. Mas você fez o tamanho aqui. Tem alguma brechinha, espaço? Agora, João Cássio, eu tive uma ideia da fera. O cara tem que entalhar fora da água a rede, a tela no arame, e depois só bater o arame junto com a estaca na lama dentro. Para fazer que nem. Fosse um reducho. Uma rede. Sim. Aí entalha no arame e apega o arame com os tornos e tudo na lama. Aí embaixo, né? Ele não fala na funda? E aí põe aquele arame pronto. Arame liso. Liso. Galvanizado. Que não acaba na terra. Não acaba na lama. E quando a estaca entrar na lama junto com ele, aí a tela vai lá pro. O miolo da lama. É. Dentro d'água fica aí com a mitalha mesmo. Não tá aí, não, dentro d'água. Tem que montar fora aqui e já entra com ela pra dentro. Fica certamente que eu vou varando aquela linha. Deve ser. O nalho? É bom trabalhar que ela é mole, né? É. E é bom esticá-la. Então vamos fazer esse negócio aí. Tirar a folha e pregar ela. E a pregá-la na lama. A parte de baixo, né? A parte de baixo de cima, não. É jogar e fazer uma coivada e fazer. Pô. Guarda martelo. Adianta martelo. Cadê o bala dos pau aqui da chave? É. Acaba cavando aí, você tem um bocado de lama pra tirar ainda os pés, não tem? Pra afundar aí. Aqui? Sim, eu não tiro isso aí. É um reforço, né? Não, aqui mesmo nós queremos deixar essa testada, né? Mas ali nós já podemos para ali, para o canto do cagalho. Até essa partezinha ali. Ele cheio, ele fica com o nível aqui, né? Nesse esse rebentão? Fica, a babila aqui. Só para aquela gala do dano tranquilo. O berçário lá parece que é 1 metro de altura. Ah, 1 metro é essa tela aí, né? Entendi. E ali, mas, ali na frente é fundo, né? Um pouquinho de lama. E aqui, ali já é fundo que soma. Ali é fundo. Ali já bate mais ou menos, ele seca assim, uns que, meio metro de água tem ali. Tem, tranquilo. Quando encher mais 1 metro ali. É porque o menino falou que o certo é aqui, mas da correnteza, né? Correnteza. Mas aquela parte ali botando a mangueira dentro, que é aquela mangueira de aguação, não aprova não, é? Soltando dentro. De qual? Aquela água minha lá do... Mas e a batata? Aqui parecendo uma batata, né? É. Tem que ser um canto para deixar... Correnteza. É. Não, esse é aqui mesmo. Aqui já é areia, tá vendo aí? É. Aqui nós fazemos só uma rapagem. Né? Bota ali na frente, ó. Além de não ferver do mole, é. Acho que ali é fundo. De todo jeito dá um jeito aí, né? Dá um jeito de... Um jeito. Eu, só não pode ficar no chão. Não. A gaiola fica flutuando. E também é ligeiro, 60 dias, né? Se botar no chão, pode ser aqui no morro, né? É. Em casa também tem umas bombinhas do rumo das asas. Se começar a beber na gaiola, o cara liga as bombas.
É, possa ser que a energia Deus queira saia, né? É. E parece que a energia de um caçamba é de russa. Já vieram três vezes, não foi a companhia? Três vezes. E essa aí você pediu ontem quatro. E essa ontem quatro. Uma hora eu enxu no posto, outra hora a bananeira que tava atrapalhando. Agora foi uma cerca no meio. É, vamos ver qual vai ser dessa vez agora, se liga ou não. Aqui, né? Que é pra não ligar mesmo, né? Não é. Mas vamos esperar. Quem espera nunca cansa, né? Onde está acabou de pregar, né? Agora bom mesmo aqui é aquela tela da barraca que a trevada carregou. Aquela tela de alumínio, né? Alumínio. Agora ali é reforçada, viu? Era aquela de escola lá, menos 10 metros. Era, bicho. Já tá enrolada lá, jogada. Tá enrolada lá. Como é que eu vou cortar aquilo? Com alicate, é? Com alicate. Com alicate ficava no grau, né? Eu vou comprar uns 10, uns 20 metros, né? É. Daqui pra lá dá o quê? Uns 15 metros, não dá? Uns 10, né? 10? Sim. Será que dá? É, 10 dá. É uns 12, mais ou menos. É que tem que ir lá pra cedo, né? É, lá pra cedo. Mas a água ali naquele canto ali, ó, ela já não cobre não ali. Não tá inchada. Não mas de lá pra aqui é uma tacada da fera, viu? É. Não, uns 20 metros. Não, acaba a compra, né? Baratinho também. Não tão caro, não. Agora dessa daqui não compra mais, não. Isso aí é perdido. Perdi meu peixe todinho com essa tela aí. E eu achando que ela tinha levantado, mas não, ela rasgou. Ela tava bem calçada disso agora. Não tá saindo nem agora, igual foi. Um dia atrás aí eu vi aqui, cheguei de manhãzinha, tava um meu monte de basculha. Eu fiz limpeza nela, né? É. Mas, na época da chuva. Na época da chuva. Mas ficar podendo comprar um da maior é mais vantagem. Mais vantagem. Não é? Um que não passa o peixe também, né? Não passa o peixe. Eu acho que naquela lá do galinho das galinhas tá no bom tamanho, né? Acho que dá. Quando soltar, não soltar já com uma mãozinha assim, né? É, vai botar. 60 dias preso. Botar fogo aqui é um perigo, viu? Aqui? Quanto uma setinha aí, ó. Tem um cano ali, ó. Aí estando com água não tem perigo não, né? Não. Eu não tenho mais nada, vai ficar sem água. É, sem água pode riar, né? É. Tem que fazer um serviço bem feito pra não dar prejuízo a ele. Agora queimando aí não tá. O jogar cima tá com os pés na moda, né? O quê? Queimando aí não tá, fazendo uma coivara aí. Era, não era? Dá um pouco. Eu não deixei de matar aqui, sabe por quê? Uhum. O medo de queimar a pele, mas a pele foi arrancada, ó. Tá bem mal. Mas rapaz, foi embora o peixe todinho, cara da tela. Foi. Perda total, né? Ficou só a tilápia comum, que a tilápia para descer não é fácil não. Não. Deve pirar o cu, uma doce. Desce, né? Oi? Uma tilápia de fêmea, ela desce. Assim é para reproduzir, né? É, agora essa daqui é quase um macho. É. Mas é assim mesmo, né? Ele pulou um peixe daí, tu viu? Não sabe. Não sabe? O cabo fica ali pro cabo criar outro, né? É. Olha, essa galera vai dessa cair, ó. É. Agora que o rapaz já tem razão, que ele entrava no serviço desse. Serviço é complicado, né? Tá pro chamado de 7 da manhã até 4 da tarde por 70 reais. Eu não vinha não também. A diária aqui é 70 agora, né? É. Então pessoal, se Deus quiser, lá pra segunda-feira a gente vai mostrar o andamento aqui do mato. E amanhã aí estamos de volta. Fazendo uma pescaria e ver se pega um peixe pro aniversário amanhã. Pega. E agora já são 4 horas da tarde, vamos fazer viagem, né? Vamos fazer viagem, tirar só esse restinho aqui pra nós viajar. Tirar esse peitinho de mato aí pra gente descer. Então pessoal, fica de olho nos próximos vídeos, a gente vai mostrar a limpeza do açude, vai ficar, né? Vai ficar bom, vai ficar fundo não, vai ficar limpo, né? Vai ficar lindo. Vai afundar, tem que afundar não, porque é, o bagulho não chega não. Mas né? Não chega, infelizmente. Mas ele limpa, aumentou bastante já, né? Quando abri ela, a represa abriu o outro lado. Aqui pode botar 3 mil tilápia, não pode? Sossegado. Então pessoal, é isso aí. Vamos encerrando mais um vídeo. E até amanhã, se Deus quiser. Se Deus quiser, pessoal.